Os servidores municipais se preparam para mais uma assembleia que vai ocorrer na manhã de hoje neste espaço. Os manifestantes buscam um reajuste de 15,41%, mas a prefeitura só estava propondo 3% de reajuste salarial. Ontem houve mais uma rodada de negociação entre a comissão dos manifestantes e a prefeitura, que voltou a reafirmar apenas a proposta de 3%. Sem avanço nessa negociação, os servidores vão realizar hoje essa assembleia que deve definir o futuro grevista. Neste primeiro semestre de 2018, o número de voos no Aeroporto Internacional de Maceió cresceu consideravelmente. E claro, a chegada de mais turistas reflete de forma muito positiva na economia do nosso estado. Nós vamos falar sobre isso ao longo da nossa programação. Obrigada pelas informações, gente. Olha só, vamos falar agora sobre aparelho dentário que estão sendo usados, né? Porque tem quem tem mais de 30, 40 anos. A gente se pega às vezes, poxa, adulto pode usar aparelho? Pode sim. Vou conversar agora com o Leandro Pereira, que é dentista, veio esclarecer esse assunto, né? Como dentista, por que os adultos estão aí aderindo aos aparelhos dentários, Leandro? Bem-vindo, viu? Obrigado, bom dia. Eles estão aderindo ao aparelho dentário com relação à estética. Eles estão querendo buscar a estética, buscar a função mastigatória. Fica assim, a pessoa perdeu um dente na infância, hoje ela está querendo corrigir aquele espaçamento nos dentes para poder reaproveitar e colocar ou uma prótese ou implantes dentários, né? Então assim, 40 anos não tem limite de idade, qualquer pessoa pode pôr. Cuidados tem não que tem ter. Não tem limite, não é só criança limite, e adolescente. Não. Não, criança e adolescente você resolve uns problemas quase que uma prevenção. Ortopédicos. E já no adulto você vai corrigir problemas dentários. Então, com relação à perda de dentes, a migração desses dentes, com criação de diastemas, aquele espacinho entre um dente e outro. Sim. Entendeu? A pessoa, pô, doutor, eu não aguento mais esse espacinho nos meus dentes. Dá pra consertar. Corrige sim. Leandro, geralmente, né, o aparelho dentário para criança tem vários tipos, né? Moldeiras. Aparelho móvel. Fixo, expansores. No adulto também? Também. O móvel no adulto, ele é usado como uma contenção, né? Ou se não, um fixo para expansão dentária. Mas a gente tem também os aparelhos fixos, tá? E também expansores que são feitos em hospitais, como cirurgias ortognáticas, para grandes defeitos ósseos. Aquelas crianças que chupam dedo. Sim. Elas viram adultas e há uma deformação do céu da boca, deixando o céu da boca em V. Então, às vezes, é necessária a correlação entre cirurgia e aparelho para esse tipo de caso. Gente, e o que muda também, né? A gente se pergunta o que muda, né? Em quanto tempo pode ser consertado? Vai de pessoa para pessoa? Em quanto tempo o sorriso pode ficar perfeito no adulto? Em média de 2 a 3 anos. Hoje os aparelhos estão bem modernos. Nós temos aparelhos estéticos, aparelhos autoligados, nós temos aparelhos com borrachinha, né? Que o pessoal escolhe a borrachinha da cor, que quer, quero dessa cor, doutor. Também tem isso ainda, também, né? Também tem isso também, tá? Mas hoje em dia, em média de 2 a 3 anos, já tá bem legal um tratamento completo em adultos. Tá joia, Leandro. Obrigada, tá, pelas informações. Então, adultos podem sim usar aparelho e ficar com um sorriso bonito. Agradecer. Obrigada, Leandro, obrigado. Adelina. Manuel, obrigado. Beijão. Obrigada, hein? Sempre linda aqui na cadeira. Obrigado. Deixa eu mandar agora, passar a bola pra ele, que já tá ali lindérrimo, todo charmoso, com esse paletó, meia cor. Lauro Lima e o Plantão Alagoas, as principais notícias. Você vê agora, o Cancão vai piar ou não hoje? Dale, Monique, bom dia, aliás, boa tarde, vai, tarde. Tá, já tá piando com força, viu, Monique? Beijo pra você, um abraço em